Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Hoje estamos no Uruguai e quero mostrar umas imagens noturnas para você. Beleza? Vem comigo e vamos lá. Então, galera, estamos chegando na cidade de Minas, Uruguai. Vamos cruzar a cidade aí, são agora 23 horas e 57 minutos. E vocês vão conhecer um pouquinho das imagens da cidade pelo ângulo da noite. A gente nunca faz vídeo assim, né? Espero que as imagens fiquem legais. Um pouquinho escuro, mas estamos então indo fazer a entrega em Montevidéu. Carregamos lá em Luiz Alves, Santa Catarina. E fizemos a aduana hoje. Chegamos hoje em Jaguarão. Já fizemos a aduana, liberamos. E já estamos a caminho de Montevidéu, né? Vamos ver se conseguimos ainda entregar pela manhã essa carga. Se vamos conseguir, não. É certo que vamos conseguir, né? Já mandando um abraço para todos os inscritos do canal, galera aí que nos acompanha, todos aqueles que estão sempre nos prestigiando, olhando vídeos através do YouTube. Mandar um grande abraço também, sempre mais do que especial, para a galera do GFS, Grupo Fronteira Sul, nossos parceiros aí que estão sempre nos acompanhando, galera da Transportes Grau, pessoal do RH lá. Tô sabendo lá que a galera do RH lá tá nos acompanhando aí, praticamente todos nos acompanham aí nos vídeos. Então, um grande abraço pessoal do RH, da Transportes Grau, e todos os outros funcionários, né, que nos acompanham, que estão sempre nos prestigiando lá, deixando seu like, comentando os vídeos. É muito importante os comentários, galera. Gosto muito e sempre que posso eu respondo também, né? É que é muita gente, então às vezes a gente não consegue responder a todos, mas se você quiser deixar um comentário, alguma coisa, será sempre bem-vindo. Então, um grande abraço para todos os inscritos, todos aqueles que estão chegando agora, queiram se inscrever no canal, inscreva-se, clica no sininho ali para deixar, para a gente notificar você toda vez que a gente fizer um vídeo novo, né? E aí, galera, tudo que é semáforo fechado, ó, abriu e já fechou o outro, e a gente tem que parar de novo. E é isso aí, um pouco cansado, galera, duas noites seguidas trabalhando, né? Saímos lá de Santa Catarina, saímos à tarde de lá, rodamos à noite para chegar na fronteira, e hoje novamente já rodando à noite de novo, novamente, para a gente poder entregar essa carga, né? É um produto aí que a gente precisa entregar rápido, está carregado com banana, e banana é um produto que de preferência não pode ficar tanto tempo dentro do baú, né? Então a gente corre aí para ver se consegue entregar o mais rápido possível e honrar com nossos compromissos aí com a empresa. A empresa nos solicitou que a gente fizesse e aqui estamos tentando cumprir o nosso dever, né? Às vezes a gente não consegue, também a gente não é de ferro, mas sempre que pode a gente tá correndo atrás, né? Eu gosto de viajar à noite. Aqui na empresa não é sempre que eles permitem que a gente rode durante a noite, né? Por vários motivos, rastreamento, perigo, dependendo do local, mas eu gosto. E aqui no Uruguai nem se fala, né? Que o Uruguai é muito bom, então eu gosto de rodar à noite. Mas já fechou o semáforo de novo, galera. Então, aeroclube aí à direita, Ruta 8 segue. Hospital e o centro da cidade de Minas, esquerda. Estamos com o parceiro aí atrás, eu não lembro o nome dele. Tá num DAF 460, nos acompanhando aí na viagem. Vem logo atrás aí. Pediu que eu viesse na frente, que eu conhecia um pouco mais que ele. A gente conhece um pouquinho, a gente conhece bastante aqui no Uruguai, né? No Uruguai aqui eu conheço bastante, isso eu posso dizer. Não tudo, né? Mas a gente conhece bastante pelo tempo que a gente já tem aí rodando nesse trecho aqui. Aí diz ele: pá, Rodrigo, não, no Uruguai eu faço muito Chile, Argentina, mas aqui no Uruguai eu não conheço muito.
Vambora então. Eu esqueci o nome dele agora, galera. Eu na verdade nem conhecia ele, só de passada. Agora eu conheci ele pessoalmente. Ele tá trabalhando, pegou um FH nada, pegou um DAF 460 novo. Até tava dando uma olhada no caminhão, muito bonito o caminhão por dentro ali. Quero ver se faço um vídeo aí para vocês conhecerem o caminhão por dentro. Bem legal, espaçoso. Vocês devem estar percebendo um pouco a minha voz, tá bom? Tô um pouquinho cansado hoje, galera, né? Mas nós vamos, quero honrar ainda com, claro que a gente está indo com cuidado também, né? Para não, o cansaço não ser maior, vamos dizer assim. Então, a princípio tô bem, tô trabalhando, não tô com sono, né? Se bater o sono, pode ter certeza que eu paro. A nossa segurança sempre em primeiro lugar, né, galera? Então, mas estou tranquilo, estou cansado só, um pouquinho exausto, né? Viajar à noite e o dia cansa um pouquinho, mas também faz parte da nossa profissão. Tem horas que a gente tem que rodar à noite, né? Eu gosto, eu prefiro. Se eu pudesse, eu rodava à noite e durante o dia ficava descansando, né? Mas a gente também tem que trabalhar e rodar durante o dia também, para adiantar a carga, enfim, né? E aqui essa rua, aqui esse trechinho aqui um pouquinho que é meio para fora. Agora a gente vai pegar o centro ali e vocês vão ver que é bem legal ali. Aqui esse trechinho aqui meio afastado, que faz o contorno na cidade, né, galera? A gente não entra pelo meio da cidade, a não ser ali na frente ali que a gente vai cruzar o meio ali. Mas caso contrário, a gente cruza em torno da cidade. Bastante buraco. Então, eu estava falando ali da minha voz, estou com a voz um pouquinho cansada. É, a gente acaba, até para falar, fica um pouco mais calmo, mas faz parte da lida. Espero que estejam gostando dos vídeos. Tenho feito com muito carinho para vocês, galera. Para mim é uma satisfação imensa fazer esses vídeos, editar, jogar no YouTube, responder depois as perguntas que vocês fazem, ver aí a galera deixando seu like, se inscrevendo. Pensa na felicidade que é. Eu cada vez que olho o número de inscritos lá, que para muitos ainda dizem que é pouco, né? Eu fico surpreendido, assim, fico surpreso. Fico surpreso porque cara, é muita gente, aí 6 mil inscritos. Para mim, 6 mil pessoas que gostaram do nosso trabalho, que a gente está fazendo. 6 mil pessoas que tiraram um segundo, dois, 10, meia hora para assistir um vídeo nosso e se inscrever lá, né? Então, tudo é uma satisfação muito grande, é muito gostoso isso. Gostoso. Você também ser reconhecido pelas pessoas, reconhecido pelas coisas boas que você está falando, né? Às vezes nem a gente não consegue agradar todos. Tem horas aí que pessoas vão criticar, como já aconteceu lá atrás, alguns vídeos que eu fiz, né? Mas na grande maioria são críticas também positivas que nos ajudam até no crescimento, não só no vídeo, não só na estrada, mas também na nossa vida pessoal, né, galera? Então, é muito satisfatório isso aí. A crítica, ela vem sempre, se você levar para o lado certo, a crítica vem para ajudar, né? Então, aqui vamos cruzar então no meio aí de Minas, cidade de Minas, Uruguai. Ali na frente, galera, tem um lugar ali que vende choripan. Para quem não sabe, chorizo al pan. Ou seja, linguiça no pão. Uma saladinha ali com pão, linguiça, muito gostoso. Sempre que eu passo aqui, eu paro ali e pego um. Vamos ver se tiver aberto, eu vou aproveitar ali para pegar, né? Já garanti minha janta de hoje, que eu tô com fome. Não jantei. Olha aí o Internacional. Lenheiro. Cumprimentou ali. Os uruguaios têm algo único deles, galera.
Isso aí eu sempre comento. São muito gentis. O uruguaio, ele é gentil demais. Eles, se eles cruzarem por você 50 vezes, vão cumprimentar. Então, caminhão, ônibus, dificilmente um ônibus cruzar por nós e não fazer sinal, não cumprimentar, né? Muito raramente. Os caminhoneiros também. Então é bem legal, assim. Se você tiver parado num lugar e passar alguém, ele vai parar, cumprimentar você. O pessoal é muito gentil aqui no Uruguai, eu gosto muito por causa disso, pela gentileza da galera aqui. Galera, tá aberto ali. Vou pegar um negócio para comer ali, um choripan, ou um chouriço al pan, ou linguiça no pão mesmo. Aqui, ó, dá uma paradinha rapidinho só para pegar e a gente continua o vídeo. Aí galera, vamos comer um lanche então aqui, ó. O papai vai preparar um choripan. Eu vinha falando agora no vídeo do choripan. Aí nosso colega, eu recebi falando de ti também e não lembrava o teu nome. Como que é mesmo? Jair. Aí tá aí o Jair então, ó. Galera do Brasil todo vai saber o que é um choripan hoje. Olha aí, deixa eu morar. Olha o capricho, galera. Obrigadão aí por fazer pra gente. E agora vamos seguir nossa viagem. Usando aí a cidade de Minas, então. Aqui o rapaz que faz o choripan. Galera, pensa num negócio gostoso, simples, mas gostoso. Eu sou apaixonado, toda vez que eu passo aqui, eu tenho que comprar fazer um lanchinho ali, né? Gastar umas moedas estrangeiras. 110 peso, aproximadamente, acho que uns R$ 10, acredito eu, seria o preço do choripan. E vocês viram aí que é simples, ele prepara rapidinho ali, né? Não perde muito tempo e troço é gostoso, galera. Simples e gostoso, ó, e bem caprichado ali. Então aí estamos cruzando aqui a ponte aqui, ó, de Minas. Isso aqui é histórico, pelo jeito era um trilho de trem passava, um trem passava, sei lá. Bem estilo, pelo menos, né? Aqui vocês estão vendo aí, estão vendo fogo ali numa churrasqueirinha, ó. Isso aí é todo mundo vendendo choripan também, ó. Galera, para quem não sabe, Minas é a terra do alfajor. Não sei se você sabe o que é alfajor, tipo de uma bolachinha assim, com recheio. Não sei explicar para vocês, né? Mas aqui é a terra do alfajor. No Brasil tem também, eu não sei se mais pro norte tem, no sul aqui tem. Você acha nos mercados o alfajor, né? Então aqui é a terra do alfajor. Vocês vão ver essas plaquinhas ali, ó. 10 por 120 peso, 12 por 250 peso, alfajores. Então, alfajores caseiros, aqui tem muito, muito alfajor. Durante o dia, isso aqui é cheio de banquinhas, onde você compra uns pacotes com 12, com 10, enfim, né? Eu até queria comprar, mas como a gente tá cruzando a madrugada, talvez no retorno aí a gente pare pra comprar um alfajor aí. E tem até uma banquinha funcionando. Ah, não, mas não é lanche. E é isso aí, galera. Então espero que tenham gostado do vídeo. Um vídeo rapidinho aí pra vocês, cruzando. É uma cidade, não é muito longa também, né? Então espero que tenham gostado do vídeo.
Quero dizer a todos que sejam bem-vindos aqueles que estão chegando, aqueles que estão já são inscritos do canal, meu muito obrigado também por sempre estar nos acompanhando. E é isso aí, galera. Quero desejar que Deus esteja abençoando a cada um na sua casa, no seu lar, que Deus esteja protegendo você, iluminando a sua vida de uma forma única e verdadeira, tá bom? Um abraço a todos, Deus abençoe e fui! Thank you.